Foi quase a papel químico de todos os clássicos entre Futebol Clube do Porto e Sporting esta época, embora este fosse decisivo para as contas do título. Os Leões procuravam uma vitória por 3 golos para ficar à frente no campeonato e até conseguiram bem mais do que isso. Embora a primeira parte tenha sido pautada pelo equilíbrio, os Leões lideraram o marcador com destaque para Bozovic a converter livres de 7 metros. Aos 15 minutos, 11-7 a favor dos homens da casa, mas aí apareceu Alfredo Quintana e a equipa conseguiu recuperar terreno. Codites foi de longe o melhor jogador do Sporting, mas foi impotente perante uma entrada em grande de António Areia e o Futebol Clube do Porto saiu para intervalo a perder por 1. O início da segunda parte foi para esquecer para a equipa de Ricardo Costa. Em 17 minutos conseguiram apenas marcar 2 golos, fruto da ineficácia e da incapacidade de parar o ímpeto do Sporting, que estava num tudo ou nada e teve o tudo na mão. O inevitável Carol deu a maior vantagem no encontro aos Leões, 7 golos a maior. E para quem acha que não há 2 sem 3, aqui vai mais uma recuperação fantástica. Parcial de 3-0 e o Futebol Clube do Porto passou a perder por 4. Carol ainda deu 5 golos de vantagem aos 22 minutos, mas Ricardo Costa já tinha mandado subir a defesa e aí esteve o segredo. Até ao final, o Sporting marcou apenas 4 golos contra 8 do Futebol Clube do Porto, o último dos quais no suspiro final, um golo espetacular de Rui Silva pouco depois do meio-campo, que não deu a vitória, é certo, mas permite aos Dragões terem vantagem no confronto direto e ser assim a única equipa a depender dela própria para se sagrar campeã nacional.